E aí galera, beleza? Dona estamos aqui com mais um vídeo. Hoje estou aqui na minha série. Sai, Rick! Sai! Sai, seu cachorro! Então a nossa série. Então hoje não lembro o que a gente estava fazendo aqui, deixa eu ver. Nem lembro. Ô cabeça. Meu baúzinho aqui. Pegar alguma... Deixa eu ver o que eu... Né? Como fazer uma maçã dourada? Não sei. Mas eu não me ajudo em nada. O que essa vaca tá fazendo aqui? Por que parou aqui? Por quê? Tô achando estranho, hein? Tô achando estranho. Por que ela foi pra dentro? Essa vaca tá estranha. Eu não lançou carne, lançou sim. Mas bora. Eu já fechei aqui, né? Já tá tudo de boa. Tá, então eu vou dar uma explorada por ali. Eu escutei um barulhinho. Vocês viram, galera? Escutei um barulhinho. Que merda é essa? Porque que essa série tá muito estranha. Estranho por enquanto ainda não, né? Eu estou escutando uns barulhos estranhos por aqui, né? Será que eu acho o Rick aqui dentro? Aparece o Rick. Não aparece. O Rick é aquele cara que a gente acha que vai existir, mas nunca existe. A gente nunca acha. Deixa eu encher minha barra de coisa aqui. Pegar aqui minha espada, porque eu não gosto de armar. Andar sem armamento. Tá ficando de noite aqui. Eu acho que eu vou já mudar de casa, galera. Porque eu vou fazer uma casa mais segura, mas por enquanto eu vou ficar nessa ainda. Deixa eu ver aqui. Deixar essas cercas aqui. Que se eu morrer, essas cercas também é muito importante. Ah, essas tochas vou deixar comigo por causa que às vezes tem alguma coisa. Mas eu vou dormir aqui. Vamos ver se não tem nada de estranho, né? Porque aparece alguma coisa de estranho, né? Do nada assim, tipo assim. Aparece o Rick aqui na minha frente. Eu ia dar um grito. Eu ia dar um gritão. Vocês iam ficar escutando ele de noite. Noites e noites. Então, vou dar uma explorada aqui por baixo aqui. Mas que eu não perca da casa, né? É melhor ficar aqui. Aqui pra dentro dessas cavernas, nem pensar. Você acha que eu sou corajoso, mas não. Tem muito mob. Os mobs são as piores coisas possíveis. Vou dar uma explorada aqui pra frente aqui, porque aqui eu não sei o que tem, né? Eita. Isso é barulho. Barulho de... Oi, escutou de novo. Tô ficando assustado, velho. A lava ali. Eu tô ficando todo arrepiado aqui, gente. Vocês verem aqui a visão, não tô gravando aqui, mas eu tô todo arrepiado. Eu tô até... Sai Rick da minha vida. Rick desgraçado, cão. Ah, escutou de novo, escutou? Acho que é barulho de morcego. Mas eu tô com medo de entrar em casa e o mob aparecer. Eu vou entrar. Eu sou zica. Não! Entra, cacete! Ai, véi. Zumbi pode ser. Ah, mas é um zumbizinho. Cara, o barulho é desse bicho aí, véi. Tô todo arrepiado. Ai. Agora eu acho que parou.
Não sei que barulho é esse, deixa aí nos comentários. Se foi um barulho comum de que acontece ou se é um barulho estranho. Vou ver o que eu posso fazer aqui. Porque eu tenho que estar armado com força. Deixa eu ver como faz um arco. Tá voltando a teia de aranha. Maçã dourada. Maçã dourada. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Tem como fazer uma maçã dourada assim. Fazer uma comigo aqui. Aí. Uma maçã dourada. Aí. Já comi ela aqui pra não ficar com a vida cheinha ali. Ah, demora. Mas eu vou invadir. Eu pus essa coisa pra me sair daqui. Que assim eu me sinto mais seguro. Vamos vir pra cá. Ou anúncio aí. Pode vir, zumbi. Pode vir. Que aqui é nós. Pegar uma florzinha aqui pra ser coisa de Deus. Que tá aqui na florzinha. Eita. Levei um tombo aqui. Pode vir. O que que tem aqui? É aqui que você tá, ali aqui. É aqui. Pode vir. Pode vir. Pode vir. Aqui é nós. Ah, vai me dizer que não vai quebrar essa merda. Ah, sai daqui que eu tô começando a ficar meio assustado porque séries assustadoras assim nos assustam. Os vídeos vai ficar mais pequeno porque eu tenho muito medo, velho. Então eu não gosto de ficar. Porque como eu posso falar? Aí o barulho de novo aí, ó. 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 Oi. O que é isso atrás de mim? É a porção. É a porção. Cadê os bichos? Eita! Esses cavalos estavam aqui. Meu Deus. Seu bag. Sai, seu. Sai. Sai! Tô com medo de você. Sai. Vocês não são normal, não. Pronto. Será que era isso? Eu acho que era os cavalos, isso. Olha uma galinha. Acabou a vida, cara. Mas, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Mas nada de estranho pra pôr no título do vídeo. E os cavalos ali que apareceram ali. Cavalos aparecem do nada. Vocês não viram que o cavalo aparecendo do nada? Eita, eita, eita. É muito medo, véi. Entra, cacete. Cacete. Cacete, entra. Mas, galera, inscreve aí no meu canal. Inscreve aí. Se você gosta de vídeos de Minecraft, inscreve aí no canal. Inscreve aí. Inscreve logo antes que alguém morra aí de medo aí. Se você gosta dessas séries estranhas, deixa seu like pra fortalecer. Um abraço. Mas, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço e falou.